Olá pessoal, eu sou o Gattuso e hoje estou aqui com o Visual Futa, repórter por um dia. Deixa o vosso comentário aí depois para ver como é que eu me saí. Estamos na euforia dos palancas! Batemos o Ghana e agora vamos fazer o quê? Vamos primeiro o Sudão. Estamos aqui neste momento, está a decorrer o jogo entre o Zavilo Futebol Clube e o Babilônia Futebol Clube. Os Zavilos já vencem, porrada, eu também sou do Zavilo. Aqui está um atrevido, Ivandro. Eu vou saber aqui já do nosso goleiro, Tuta. Tuta, como é que é? Vem aqui falar aqui as câmaras, Visual Futa. Como é que estás, Tuta? Epa, tudo bem, graças a Deus. Capitão Gattuso. E como é que... Muito bem, muito bem. Como é que viste o jogo de Angola contra o Ghana? Epa, infelizmente o privilégio de assistir o jogo completo, né? Mas ouvi que ganhamos e foi muito bom. E para a segunda-feira, vai 11 de novembro, 20 horas, para assistir o jogo Angola contra a equipa do Sudão? Infelizmente não tenho como eu, não. Mas qual é o prognóstico que faz para o jogo? Uma vitória, uma vitória. Resultado? 2-0, 2-0. Angola ganha. 2-0, golos de Jason Dalla e Wilson. Profetizaste? Nem por isso. Se for certo, vai receber aqui uma camisola da Visual Futa. 2-0, golos de Jason Dalla e Wilson. Muito bem. Gelson Dalla e Wilson. Vamos falar agora com Kito Baile Kitushe, homem que já representou aqui o nosso Girabola. Kito Baile, homem que fala de esporte com garra. Como é que foi? Como é que viu o jogo Angola-Ghana? Antes de mais, bom dia a todos, bom dia Visual Futa. Foi um jogo bom, onde a nossa equipa deu-se bem. Dá os parabéns ao treinador Pedro Salves pela atitude, pela capacidade que teve em escalar aquele 11, onde pudesse meter os três centrais a jogar e meter dois laterais ofensivos, mas em termos defensivos, que fossem bons para povoar o meu campo e também ajudarem o eixo defensivo. Foi usado na segunda parte em apostar na mudança, em meter o Zito Luvumbo e o Wilson, jogadores mais destemidos e com características muito ofensivas e que não tem medo de pegar a bola aí para frente. Foi feliz o Zito Luvumbo no lance e o Wilson acompanhou bem a jogada. Isso mostra que há entrosamento, que há um companheirismo, há um bom balneário. E o prognóstico para o próximo jogo é que a nossa equipa venha a vencer mais de um golo, porque os golos também vão contar e não sofremos golo. E tenho certeza que vamos ganhar e o povo angolano está com a seleção no bem e no mal, e desejamos sorte e a vitória sorria para o nosso lado. Qual é a profecia do Kito Baile? Mais de um golo, qual será o resultado? O resultado exato, eu dou Angola vencer 3-0, vamos estar organizados. Golos de? Eu aposto um golo de Mobilulo, um golo de Zito Luvumbo e um golo de Bastos. Olha, nós vamos aproveitar também o Visual Futa aqui, que é para convidar o Kito Baile. Vamos fazer uma coisa que nunca existiu no Visual Futa. Vamos apresentar o jogo em direto. Kito Baile, qual é o 11 que acha que o Pedro Gonçalves, o nosso coach, vai fazer para este jogo? Será que vai mudar alguma coisa ou vai manter o mesmo 11? Pode mudar, mas a meu ver, eu entraria com os três centrais novamente, porque se na casa do adversário fomos ousados e fomos totalmente ofensivos, não tivemos medo do adversário, sendo um adversário de classe mundial e africana, são equipas de topo. Eu vejo que pode, por mim, tirar o Handiteca e meter o Zito Luvumbo para dar mais impacto ofensivo, e o 11 continuar aquele. Eu acho que quem tem que entrar naquela equipa, que em termos técnico, em termos de condição de jogo, é o maestro, entra titular. Então o maestro entraria para o lugar de... Eu jogaria assim, David Carmo, Bastos e Calonda Gaspar. Jogaria o maestro, o show maestro, jogaria o capitão Fred, Zito no Vumbo no lado, Gelson Dalla no outro, Mabu no tanque. Muito bem, eu já não sei quem é que saiu do meio campo. Eu acho que aí entraram dois, mas tá bom, não falaste se calhar o Clinton Mata. Não, o Clinton Mata é na atrás, o Clinton Mata e o lateral direito. Na esquerda, Clinton Mata na direita, Clinton Mata está bem em termos defensivos, em termos defensivos. E o eixo defensivo está... Então saiu o Randiteca, entrou o Luvumbo, e para a entrada do maestro, quem sairia? Maestro sairia, neste caso, teria que ter um
sacrificado seria o capitão Fred, mas em termos táticos, o Fred ajuda mais, mas o maestro... Não faça isso! O capitão nunca pode sair! Não, pode, pode sim, sim. Isso é em função do qual é o nosso objetivo. O nosso objetivo é pontuar. Então, nesse momento, o capitão o Fred, pela experiência, poderia jogar mais, como estamos a jogar em casa, precisamos de um jogo mais ofensivo. O maestro foi um dos melhores jogadores do campeonato da COSAFA, então precisa dar uma oportunidade para o garoto mostrar mais a sua qualidade. Então nós vamos notar aqui, vamos sendo que sem do quinto mile, o 11, resultado 3-0, golos de Gelson Dalla, Mabululu e... De Zito Luvumo. Zito Luvumo. Está dito, quinto mile, encontro marcado segunda-feira às 20 horas aqui no canal Visual Futa. Mas não vamos muito... Vamos a bazelar. Vamos a bazelar, conta gatos, hora de relaxo. Um relaxo básico, né? A felicidade. Está convosco? Está conosco. Estão contentes dos palancas? Muito. Como é que viram o jogo contra a Uganda? Vimos muito bem, sabemos que tem alguma falha sobre o nosso técnico. Mas o mais importante é que é a vitória. Como é que se chama, desculpa, já agora? Eu sou o José. José vem de que banda? Vem do Golfo. Golfo 2, né? Não, Golfo 1. Golfo 1. E aqui com quem é que fala? Como chama? É Francisco 2G, meu nome de Resisto. Sapo 12 a banda, tá lá todo mundo assim. Ok, nós somos o canal Visual Futa, vocês têm que ficar ligados. Sigam, se inscrevam na página, vocês vão dizer o resultado do jogo segunda-feira. Se acertarem, terão direito a uma t-shirt. Tem que acertar no resultado e nos marcadores. Angola, Sudão, segunda-feira às 20 horas, no 11 de novembro. Qual será o resultado? 2-1. 2-1, vamos sofrer golo. 2-1. Gente, se conta tá falando, tu já viu o jogo. O jogo já passou no sonho. Não sabemos aqui. Quem serão os marcadores do jogo de gols da Angola? Já Sudala. E o nosso capitão Fred. O Fred Costa. Gelson Dalla e Fred 2-1. Fica atento. O prêmio pode ser seu. Nós vamos premiar depois do jogo. Sim. E aqui, resultado? Resultado, fator casa, né? Sim. Dois gols de Gelson Dalla. Esperar que os palancas vençam. A seleção está moralizada, temos bons atletas em concreto. Não tenho muito para dizer. 2-0 nesse caso? Os 2-0 de Gelson Dalla. Gelson Dalla está a depositar aqui muita confiança. Muito obrigado, fiquem ligados. Nós vamos terminar aqui a nossa entrevista com o pessoal aí do Babilônia rapidamente. Sou o pai da gatuzinha. Sou o pai da gatuzinha, sim senhora. Na amor de Deus. Pogba! Nós somos assim, Visual Futa. Andamos em todo lado, por isso subscrevam aí no canal. Pogba está aqui, o capitão da equipa do Babilônia. Como é que está vendo este jogo contra a equipa dos Avilos? É, até o momento está sendo uma boa partida, Avilos, Babilônia. Estamos a perder, vamos apanhar, né? É assim, olha, eu só estou aqui hoje repórter por um dia do Visual Foot. Eu já sei que ele é o Pogba. Como é que viu o jogo de Angola contra o Ghana? Epa, foi um grande jogo, boa exibição da equipa, um bom conjunto. Basta que sanga, parabéns. Epa, todo o conjunto. Nós vamos premiar aquele que acertar no resultado da Angola, Ghana, com uma t-shirt do Visual Foot. Você tem que dizer qual será o resultado dos marcadores do golo. E subscreva o canal, já? O jogo vai sair 2-1. Um golo do Zito Luvumo e outro do Gelson Dalla. Tem que acertar as duas coisas. 2-1. Vamos sofrer um golo. Vamos. Você é defesa, mas... Nossa, bato que sanga! É David Carmo que alô da Gaspar, vamos sofrer golo! Ah, sempre aquele erro, capitão. Neblu! Epa. Parabéns pro Neblu, né? Força! É, vamos fazer a última entrevista, a moleque, última entrevista. Queremos ver o Aquiles. Ah, o árbitro aqui. Vamos falar com o árbitro do jogo. Árbitro último. Nós estamos aqui, canal Visual Foot. Queremos saber como é que viu o jogo da Angola-Gana. Esse é o Visual Foot. Bom dia, bom dia. O jogo da Angola-Gana, né? E a Angola-Gana foi um jogo maravilhoso. Bem, eu achei que a Angola teve um potencial com o Milson. E esperava que o Gibelé jogasse, mas foi um jogo com bom desempenho. Esperamos que a Angola chegue no CAN de 2025. Direito a prêmio, antes de apitar para o início da partida, Angola-Sudão. Você acertar, terá direito uma t-shirt Visual Foot. Resultados e marcadores? Acredito que 3-1. Golos de? Um de Gibelé. Gibelé outro... nem veio! Está distraído! Foi convocado, sim! Foi convocado! Não vai nada! Cara, nesse jogo! Qualquer pessoa nesse jogo não vai jogar! Ok, golos de quem? Yeah, Gibelé, Zito e o Carmo. Vamos dar um toque de Gibelé. Gibelé, de Gibelé. Que beleza, agora aquele outro. É assim.